Agora, nós vamos chamar no palco aqui para encerrar a Flashcon com chave de ouro. J. Martins, canal Sem Hipocrisia. Boa noite a todos. Para mim é um imenso prazer estar... Já é tarde ou é noite? Boa tarde a todos, desculpa. Bom, para mim é um imenso prazer estar aqui. Tanta luta, tanta batalha. E para ver tanta gente que hoje sabe o real formato da Terra. Então, vou começar minha palestra. Pedir ajuda para o Cid. Bom, queria fazer uma pergunta antes de começar. Tem algum inscrito do canal Sem Hipocrisia aqui? Obrigado. Tem algum astrônomo amador ou profissional na plateia? Tem mais? Vocês podem comparecer ao palco, por favor? Por favor. Tem escada. Tudo bem. Por favor. Qual que é seu nome? Iago Fernandes. Iago. Qual que é seu nome? Joe Roseman. Prazer, sejam bem-vindos. Vamos lá. Vocês podem me acompanhar, por favor? Isso aqui fica mais fácil de visualizar. Nós temos diferenças evidentes no Círculo Polar Norte e no Círculo Polar Sul. Os dois conseguem identificar qual que é o Norte e qual que é o Sul? Sim. Esse aqui é o Norte? Na sua opinião? Na sua opinião? Estou equivocado. O norte gira sentido contra o relógio e o sul no sentido horário. Então, mas ali é uma imagem do Star Trails, né? Não dá para saber. Sim, você consegue saber por causa do shift da coloração vermelha. A parte mais intensa, ela vai se desfazendo e vai fazendo o que a gente chama de fade away. Certo, então qual que é o norte? O norte é aquele e esse sul. Tá, joia. Muito obrigado, é só isso. Eu queria que as pessoas da plateia compartilhassem a ideia delas para a gente poder fazer uma palestra agora maravilhosa. Obrigado. Bom, a diferença entre o Círculo Norte e o Círculo Sul, ela envolve diversos fatores. Um deles é a presença da Polaris do Norte, onde no Sul não é visível uma estrela central. A Polaris não está exatamente no Norte, mas ela é a mais próxima do Norte. Então, segundo o que encontramos em nossas pesquisas, o dito pela ciência moderna, a Sigma Octantis, ou Polaris Australis, é uma estrela situada na constelação de Octans. Também é conhecida por Estrela Polar do Sul, por ser a mais próxima do Polo Sul Celeste. Ao contrário da Estrela Polar, que é essa de magnitude 2, que assinala o Polo Norte Celeste, a Sigma Octantis possui uma magnitude de apenas 5,4.
Esta magnitude encontra-se no limite da visão humana desarmada, sendo assim de pouco auxílio para localizar o Polo Sul. Então, com esse texto, nós entendemos que a Polaris ela tem uma magnitude menor, ou seja, ela tem um brilho maior do que a Sigma Octantis, que não pode ser vista a olho nu. Uma visão desarmada, ela estaria no limite. O movimento das estrelas acima é do sul, não é do norte, do pretinho. Inclusive, aqueles rastros superiores é o Cruzeiro do Sul. Eu tenho gravado em vídeo e eu já vou mostrar. E o mais azulado, roxo, é o norte, onde vocês podem notar a Polaris ao centro. Olha o Cruzeiro do Sul travado. Agora ele vai começar a se movimentar. É a mesma foto que eu tinha antes? Beleza. Agora nós temos o rastro das estrelas no norte. A Polaris central. Todas as estrelas gerando círculos concêntricos apolares. Alguém conhece esse senhor? Alguém conhece esse senhor? Samuel Birling Robotham. Grande inventor, pesquisador, cientista do século XX. Hoje, quando entramos na escola, ninguém conhece Samuel Birling Robotham. 19. Bom, eu não fico tonto com o giro das estrelas, mas está tranquilo. Samuel Birling Robotham, ele é base científica esquecida. É um, vamos dizer assim, um terraplanista de enorme evidência na época que hoje os terraplanistas brasileiros e do mundo estão trazendo de volta. E esse rapaz escreveu um livro muito interessante, que tinha como título A Terra Não É um Globo. Nesse título, nesse livro, ele dizia o seguinte: se a Terra é uma esfera e a estrela polar paira sobre o eixo norte, seria impossível vê-la por um único grau além do Equador, ou a 90 graus do polo. A linha de visão se tornaria uma tangente à esfera, e, consequentemente, a vários milhares de quilômetros, e divergiria da direção da estrela polar. Em muitos casos, no entanto, registram que a estrela polar norte é visível muito além do Equador. Seria Samuel Birling Robotham um louco para dizer que a Polaris era vista do suposto hemisfério sul? Ou Robotham estava certo? Isso é muito curioso. E eu andei investigando muito isso. Desde 2015, exaustivamente, procurando alguma evidência da Polaris vista do sul. Não fui eu que achei. Foi a National Geographic. Vocês conhecem?
Não sou eu que estou falando que existe uma foto da Polaris vista do sul. É o sistema. Eles estão me contando isso. Vamos interagir mais um pouquinho? Quem está com o celular na mão aí, que tem os dados móveis, fiquem à vontade. Eu espero o tempo que for, gente. Faz 3 anos que eu estou esperando por esse momento. Como vocês podem notar, é um site oficial, né? Nationalgeographic.com. Alguém já conseguiu acessar? Vocês vão chegar nessa entrada aqui. Conseguiram? Mais um pouquinho. Que a pior coisa que tem para uma pessoa, eu acho que é ser chamada de mentirosa. E como o canal Sem Hipocrisia sempre prezou por provas, então eu acho justo, em vez de trazer uma palestra com uma simples apresentação, colocar o link lá para que todo mundo possa ver o que eu estou vendo. Eu acho justo. Ok? Beleza. É essa imagem que está aparecendo aí? Todo mundo que está vendo de acordo? Vamos ler então o que diz a matéria. Ali vocês veem a Polaris ao centro. Certo? A matéria diz o seguinte: o rastro das estrelas cria arco sobre o horizonte em uma foto de longa exposição no céu noturno, tirado do Monte Kilimanjaro, na Tanzânia. Ok. A foto, capturada em julho e mostrada esta semana, isso é uma matéria de 2010, tá, gente? Mostra o movimento aparente das estrelas ao redor da Polaris. A estrela, que sempre está alinhada com o norte celestial da Terra, o Polo Norte Celestial, também chamada de Estrela do Norte. Polaris é a estrela mais brilhante da constelação Ursa Menor. Presta atenção nessa parte aqui. Regiões equatoriais, como no Kilimanjaro, são os únicos lugares da Terra que os polos celestes estão assentados sobre o horizonte. Eles não dizem se é o Polo Norte, se é o Polo Sul, mas eles falam que a imagem é da Polaris, não falaram? O que nós precisamos fazer com base nessas informações? Nós temos a localização do Kilimanjaro? Nós podemos conseguir. Nós temos a altitude do Kilimanjaro? Podemos conseguir. Nós temos a distância do Kilimanjaro até o Equador? Isso dá o quê? Teste de curvatura. Agora nós vamos provar se a Terra é plana ou uma esfera. É só isso. Usando a astronomia. Bom, quem tirou a foto foi Wong Oshu. Quem quiser também pegar o nome do rapaz e ver se ele realmente é um fotógrafo, se ele esteve lá nessa data. Quem quiser investigar a vida da pessoa, fique à vontade. Já garanto, ele não é terraplanista, tá, gente?
Aqui tem uma outra foto dele, muito interessante, que mostra exatamente o que a National Geographic diz. Deixa eu ver o laser aqui, que eu acho que é a hora de usar esse negócio. Vocês estão vendo o círculo aqui? Essa metade, ela começa a se curvar para dentro de novo. Ou seja, no meio dessa suposta bola que continua aqui, tem uma estrela. Independente de ser norte ou sul, tem uma que é visível a olho nu e outra que não. E nessa aqui também. Olha o arco terminando aqui. Aqui você tem uma alta densidade atmosférica e o círculo não se completa. Bem provável que esse aqui é o norte, tá? E esse aqui é o sul. Como é possível ver dois polos acima do horizonte em uma Terra-globo? Bom, essa astronomia moderna, nesse site aqui, que eu também localizei outra foto no Monte Kilimanjaro, apresenta polares ao centro. Mas olha o que eles dizem. Que ali é o Polo Sul Celeste. Independente de vocês estarem vendo uma estrela no centro, eles vão falar que é o Polo Sul. Não acreditem nos seus olhos. Acreditem na ciência. Acreditem na astronomia. Não é assim? Quem está lá embaixo? Precisa falar mais alguma coisa? Eu posso continuar ou parar. Aí é com vocês. Bora! Essa foto foi do fotógrafo Dan Heller, a 16 mil pés de altura, que dá aproximadamente 4.876 metros. E aí vocês vão falar, nossa, mas ele estava alto, por isso ele viu a Polaris. Mas então por que que no site deles eles não colocam que é a Polaris? Eles têm que colocar que é o Polo Sul. Tem alguma coisa estranha. O mesmo site mostra essa foto como sendo o Polo Sul Celeste. Tem estrela no meio? Por que que o Polo Norte, o Polo Sul é sempre o mesmo, né? Na fala, não em fotos. Voltando ao Monte Kilimanjaro, vamos conhecer melhor este monte. Ele tem uma altitude de 5.895 metros. Fica na África, na Tanzânia, e o seu ponto mais alto se chama Pico Uhuru. Ok. Seria justo eu usar para o meu teste de curvatura o pico da montanha, sendo que o Dan Heller estava 1.000 metros abaixo? Não seria justo. Mas para dificultar eu vou usar como se ele estivesse no topo. Do jeito que vocês gostam. Vamos usar 5.895. Aqui eu tenho o Kilimanjaro. Por sinal, depois dessa pesquisa aqui, eu fiquei morrendo de vontade de ir lá. A distância do Kilimanjaro, do ponto mais alto dele até o Equador, são 339 quilômetros. Eu quero que vocês entendam uma coisa. Se a Terra for plana, a minha visada não pode chegar até o Equador. Eu, a 5.800 metros de altitude, eu não posso ter uma visada além de 339 metros, quilômetros, desculpa. Porque eles iriam falar que eu enxergaria polares. Peguei esses dados e levei para o nosso cálculo de curvatura a primeira fase, o vídeo 1. Desculpa, acho que é o vídeo 2, onde você aprende a calcular quanto o ser humano enxerga, dependendo da altura dele. E aí nós temos que a distância é igual à raiz quadrada da altura do observador em centímetros sobre a nossa constante 7,848. Para quem tiver dúvida, não teve contato com esse material ainda,
existe uma playlist na internet que se chama Terra Plana Matemática, onde nós ensinamos as pessoas do globo como calcular a curvatura que não existe. Segundo essa equação, nós temos a raiz quadrada de 75.114,68, que vai dar 274 quilômetros. Mas, Martins, o que isso quer dizer? Que não atingiu os 339 que eles queriam tanto para que pudéssemos ver a Polaris no modelo do globo. Mesmo utilizando o pico mais alto do Monte Kilimanjaro, nós não poderíamos ver a Polaris no modelo do globo. E quem disse isso não fui eu, foi a National Geographic. Segundo o site que todo mundo usa para calcular curvatura, que é o GitHub, nós temos o mesmo resultado que na minha equação. 274 quilômetros também. Observador a 339 quilômetros. Altura do observador, 5.895 metros. Então, é a hora do impasse. Chegamos com o Equador distante de nós, 339 quilômetros, e a nossa visada não enxerga o Equador. Se não enxerga o Equador, vai enxergar a Polaris? E o que é aquela foto? Mais ou menos isso aqui desenhando. Nós temos o norte, apontado para cá no globo. Nós temos o sul para cá. A Polaris está nessa direção. O que nós estamos observando com os cálculos é que a nossa visada é uma reta ascendente. Ela nunca poderia enxergar o que está abaixo dessa reta. Inclusive, desde que eu comecei com o tema da Terra plana em 2015, por diversas vezes eu fui questionado se a Terra é plana, me mostra uma foto da Polaris abaixo do Equador. Eles não sabem esperar o momento de mostrar. E ali tem um desenho de um montinho, logicamente fora de escala. Ali você tem o eixo de rotação da Terra bola, certo? O montinho está na África. E ali seria a direção da Polaris. O que nós vimos foi exatamente isso. No modelo do globo. Reta ascendente. Nunca visualizaria o que está abaixo dela mesma. Agora, se nós aumentarmos o tamanho do montinho, aí ela vira descendente. Aí pode ver a Polaris no globo. Ou seja, existem diversas coisas que eles podem inventar para justificar o que vocês viram aqui agora. Uma delas é a refração, eles adoram a refração. Vamos falar de refração, porque refração eleva Polaris e... Peraí, mas ela eleva Polaris e ainda faz círculos concêntricos perfeitos? Ótimo! Se isso não é CGI, seria o quê? Porque tem que ser gráfico para fazer isso. A refração não faz isso. Inclusive, eu tenho um vídeo da refração de algo observável que vale a pena mostrarmos. Só um minutinho. A refração na Terra plana curva para baixo, ocultando a parte de baixo do objeto-alvo. E não como eles falam que curva para cima. Um time-lapse mostrando a maré subindo e baixando, montanha subindo e baixando, barquinho subindo e baixando, tudo subindo e baixando. Mas a estrela Polaris não, ela só eleva. E ainda faz círculos concêntricos. Imagina uma exposição de 3 horas e meia para gerar aquela foto.
Uma exposição de 3 horas e meia com a sua câmera fixa, o que a refração faria com a foto? Como que pode uma estrela central e um círculo concêntrico? Mas quem disse não fui eu. Foi a National Geographic. Parabéns. A Terra é plana. E isso se chama densidade. Não vou soltar para não ter que pagar o microfone. Obrigado, galera. Valeu. Bom, esse foi J. Martins do canal Sem Hipocrisia. E nós vamos aqui fazer um encerramento rapidinho aqui do evento. Chegamos ao final da nossa grande convenção, revelações inéditas foram mostradas aqui nesse empolgante encontro. O objetivo do evento foi realmente alcançado. Ouvimos aqui de todos os palestrantes um conteúdo exclusivo inédito e que inclusive será discutido amplamente nos próximos dias, nas redes sociais, nos veículos de comunicação. Apresentamos no dia de hoje um novo mapa da Terra plana, tão aguardado e pedido por muitos. Muito do que foi falado e mostrado aqui terá uma grande repercussão na grande mídia brasileira e também estrangeira. Subimos um grande degrau no dia de hoje. Avançamos muito na propagação e divulgação dos nossos estudos. Estamos mostrando para o Brasil e o mundo que o nosso desejo de questionamento é constante. Mesmo que muitos não concordem, temos garantido esse livre direito de pensar e discutir o real formato da Terra. A ciência tem as suas teorias para defender o globo. Nós temos inúmeros testes empíricos que também provam que vivemos em uma Terra plana e estacionária. Após a Flatcon, seremos ouvidos com muito mais seriedade por parte da mídia. A ridicularização desse tema só acontece com pessoas com a mente fechada para novas ideias e questionamentos. Queremos, sim, um debate sadio e inteligente. Precisamos discutir com os cientistas, chegarmos a um denominador comum. A humanidade não pode continuar a ser enganada. Todos têm o direito de saber a verdade. Agradeço de coração a todos os envolvidos na organização do evento, aos palestrantes, ao staff, aos inscritos. Sem vocês, esse evento não seria possível. Agradeço a Cris, aqui do Teatro Liberdade também, grande apoio, incentivadora, para a realização desse encontro épico aqui nesse belo teatro. Agradeço especialmente ao Anderson Neves também pela amizade e parceria nesse grande projeto. Agradeço principalmente a Deus que permitiu que tudo isso acontecesse aqui no dia de hoje. A emoção é grande, mas a sensação de dever cumprido é sentida nesse momento. Me faltam palavras para descrever o meu sentimento e o que vejo daqui desse palco, a visão daqui desse palco. Essa visão estarei levando comigo por toda a minha vida. A Flatcon Brasil termina, mas já surge no horizonte a Flatcon 2020. Temos a partir de hoje um ponto de encontro anual. Daqui para frente, não vamos parar. É um caminho sem volta e todos aqui fazem parte dessa história. Nós iremos continuar fazendo história por muitos e muitos anos, geração após geração. Esse evento será lembrado daqui algumas décadas como o marco inicial de uma grande revolução em nosso modo de viver e de pensar. Estaremos sempre juntos aqui e nas redes sociais, pois juntos somos muito mais fortes. Até a Flatcon 2020! E para encerrar, Douglas, fica à vontade, meu irmão. Eu queria dedicar uma canção aqui, especialmente a todos vocês que já sabem que a Terra é plana. E a inspiração para essa música veio através do nosso amigo Bruno aí, do experimento em relação
A Planicidade das Águas. Essa aqui é para você, meu parente, e para todos vocês. O Blues da Curvatura. De acordar, não é tarde demais. Nos doutrinaram há tempos, mas eu sei que você é capaz de olhar pro mar e perceber o barco ir embora. E quando então vierem dizer que o barco que foi embora sumiu na curvatura do mar, vai ser tão fácil concluir que mentiram e muito pra mim. Mas voltando a olhar para o barco, a Nikon vejo o barco no plano a seguir. E então a verdade volta a surgir. E a pergunta é bem simples. Diga pra mim onde a curvatura está. Se basta apenas dar zoom pra ver o barco seguir pelo plano do mar. Diga pra mim se é possível a água estar grudada em uma bola giratória bailando no ar. E então refuta isso aí pra mim, difícil, né? Diga pra mim onde a curvatura está. Se basta apenas dar zoom pra ver o barco seguir pelo plano do mar. Diga pra mim se é possível a água estar grudada em uma bola giratória bailando no ar. E então refuta isso aí pra mim. Muito obrigado a todos.